Fala pessoal, beleza? E aí pessoal, vídeo de hoje nós vamos testar essas placas PWT Classic 20V3. Só que essa placa, gente, ela roda em bridge. Vocês vão ver ela funcionando em ponte, sem precisar nenhum tipo de placa ou acessório adicional, tá? Vocês observam ali que a placa já tem o sinal BD, que é bridge, sai daqui e vai para a entrada dessa outra placa. Ou seja, essa aqui é a placa mestre e essa é escravo. O master slave, você escolhe a melhor forma de batizar a sua ligação. Ok, pessoal? Vamos utilizar nesse setup uma fonte regulada simétrica, mais ou menos 50 volts, para alimentar as duas unidades simultaneamente, ok? Então aguarde que a gente vai ter muita coisa boa aí para oferecer a vocês. Essas placas, inclusive, é do nosso amigo Luiz Eduardo. Luiz Eduardo arrematou 4 placas e pediu para que suas placas sejam as placas Classic 20 V3 em ligação de ponte. Então vocês vão ver os testes dessas placas PWT 0555, 0556, 0558 e 0557. Xará, eu tô fazendo a montagem, vou deixar o manual de como você fazer a ligação das suas placas, tá? Vou deixar já esses fios identificados para você fazer a ponte. Então vai um fio amarelo e um verde. O verde vai ser ligado nesses dois conjuntos e o fio amarelo aqui embaixo. Vamos testar primeiro esse monobloco de placas e vamos depois em seguida fazer o teste dessas outras duas, ok? Pessoal, o vídeo também de hoje vai ser para apresentar o novo curso de bobinamento de transformadores toroidais, como vocês estão vendo aqui, tá? Então, gente, vocês andam sabendo que a gente está fazendo alguns transformadores toroidais aqui para PWT, e como é de praxe, né, a gente tem que passar para vocês também. Então vamos ter aí uma videoaula aí bem legal, completíssima, sobre bobinamento e cálculo de transformadores toroidais, ok? Vamos ter também uma apostila dessa videoaula, que vai acompanhar inclusive a videoaula. Você vai adquirir essa videoaula somente se tornando membro lá no nosso canal Luiz com Z Coelho PWT, fazendo a sua inscrição na modalidade de cursos, ok? E videoaulas, que é a mesma coisa, videoaulas. Então lá você vai ter acesso a todas as videoaulas do nosso canal, além também de ter essa videoaula disponibilizada para vocês inscritos no canal de membros, modalidade videoaula. Beleza, pessoal? Então vamos aí começar essa bagaça aqui, fazendo os testes dessas duas placas em ponte. Vou começar a fazer a ligação dela e em seguida daremos andamento aí, tá? Vou passar um checklist das ligações e em seguida fazer os testes aqui no osciloscópio. Beleza, pessoal? Então vamos trabalhar firme e forte aqui para verificar o andamento da montagem aqui. Fala, pessoal, setup montado e pronto para teste.
unidades aí do nosso amigo Luiz Eduardo, placa PWT0555 e PWT0556. Essa aqui é a versão em bridge da Classic 20 V3. Pessoal, essas placas têm um potencial muito grande em relação às placas aí que vocês observam sempre em nossos vídeos. Essa é a versão mais clássica de amplificadores e que fornece, além de uma excelente potência, fornece também a qualidade incrível. Outro aspecto positivo dessa placa é que você pode ligar em ponte, como vocês estão vendo aí, sem precisar nenhuma placa de acessório, ok? Então a Classic 20 V3, ela tem duas versões: a versão sem ligar em ponte, que é a versão normal, e a versão em bridge, ok? Lembrando que essas placas não tem nenhuma diferença em valores, tá vendo? Somente elas são preparadas para ligar em ponte e as outras não. Como é feito a ligação dessa placa? Observando a placa master, onde entra o sinal de áudio, que é esse fio blindado que vocês estão vendo, nós temos o fio positivo, a malha da entrada de áudio, o vivo da entrada de áudio, o GND comum que vem da fonte, a saída de áudio amarelo e tem o azul, que é o polo negativo. Eu tô operando essa fonte, gente, com essa fonte, esse amplificador, com mais ou menos 50 volts ali, ó, menos 50 e mais 50. As duas placas estão sendo alimentadas, gente, por essa fonte aqui. O que não conhece é a fonte FR11A, é uma fonte regulada. Eu tenho aqui, ó, nesses dois trimpotes multivoltas, a regulagem da tensão da saída, e tenho aqui dois pares de transistores reguladores de tensão, ok? São reguladores séries. Essa fonte, ela tem uma entrada de tensão DC máxima de mais ou menos 60 volts e saída mais ou menos 50. Eu tenho que ter essa defasagem de 10 volts para que ocorra uma estabilização quando ocorrer a procura de corrente elétrica pelos amplificadores, ok? Por isso que eu tenho esses capacitores de filtragem. Esse aqui também armazena bastante energia. Quando você bater aquele grave pesado, a energia vai sair desses capacitores que vocês estão vendo aí. Bom, pessoal, outro aspecto dessas placas é que elas têm resistores planos, esses resistores brancos que vocês estão vendo, que não interferem com a sua indutância, ou seja, ele não tem indutância. Então isso favorece bastante a qualidade do áudio. Estou utilizando resistência aqui de 8 ohms. Os amplificadores em ponte não podem ultrapassar a impedância de 6 ohms mínima, porque o aquecimento é excessivo. Recomendo em ligação em ponte utilizar uma fonte simétrica de até mais ou menos 45 volts, ok? E com isso você tem uma estabilidade do amplificador incrível. Você precisa também ter um bom dissipador, ok? Lembrando que esses amplificadores só tem um par de transistores de saída. Bom, feito essa análise introdutória para que vocês compreendam o que a gente está fazendo, nós vamos testar para vocês observarem essas duas placas iniciais e logo após nós vamos fazer o teste dessas outras duas. Porém, essas outras duas não vão fazer parte desse vídeo para não tornar um vídeo massivo e ruim para vocês entenderem o funcionamento, mas vai ser feito um vídeo exclusivo aí para o nosso comprador, certo? Então o Luiz Eduardo comprou essas quatro placas que vocês estão vendo, vai ligar em ponte e vai ter um sonsaço para trabalhar aí, segundo ele é DJ, vai ter um sonsaço para operar nas suas festas. Então vamos lá, basicando o básico, a gente vai subir um sinal de 1 kHz e depois nós vamos passar para as frequências maiores para a gente verificar se está tudo ok. Depois vamos passar para uma frequência baixa de 60 Hz, verificar como está a qualidade da forma de onda, onda quadrada e onda triangular, finalizando os testes de osciloscópio, forma de onda. Essa ali é a nossa corrente de repouso,
em um dos amplificadores já foram calibrados, tá o lacre ali em cima dos tripó, calibração e os ajustes são feitos a fim de não ocorrer nenhum tipo de modificação na parte do cliente. E vamos lá subir sinal a 1 kHz, tá, gente? Então observe aí, ó, forma de onda aí, a gente chama de bundinha de neném, limpa, limpa, ó, forma de onda limpa, sem nenhum tipo de espólito. Eu tô chegando, gente, a quase 47 volts na saída, em ponte. Se você quiser saber a potência desse amplificador, basta elevar ao quadrado 47 e os quebrados e dividir pela impedância de 8R, ok? Tô utilizando a carga de 8 ohms. Fizemos o teste em 1 kHz, vamos para 10 kHz. É 10 kHz. Vamos lá. Então a forma de onda começa a se mostrar aqui no visor. Então, gente, aí, ó, perfeita a forma de onda, bem limpa. É o que a gente espera aí da qualidade desses amplificadores, tá? Uma frequência de 10 kHz, pau na máquina. Vamos subir agora para 20 kHz. Rodando em ponte, tá, gente? Tá aí, ó, o amplificador rodando em ponte. Forma de onda também perfeita, bundinha de nenê. Funcionando excepcionalmente bem, tá? Os amplificadores. Vamos para a onda quadrada, a frequência. Onda quadrada. Perfeita onda quadrada, tá, gente? Eu já tô aqui acima do permitido. Eu tô com 63 volts. A onda quadrada realmente consome uma corrente alta. E eu não quero forçar os amplificadores, que a finalidade é fazer os testes de verificação de forma de onda. Embora eu esteja com a refrigeração ali, tá? Meia boca, mas tá funcionando. Tá aí, ó, funcionando 100%. Vamos agora para a forma de onda triangular, para verificar a simetria do amplificador. Todos os dois amplificadores funcionando aí, ó, operacionalmente bem, mantendo aí uma simetria perfeita. É sinal que o amplificador tá bem ajustado. Ok, gente? E isso aí é o final dos nossos testes de forma de onda. Tá ali o nosso multímetro de bancada registrando a corrente de repouso. Eu agradeço aí a compra do amigo Luiz Eduardo. Luiz, chegando em sua casa, entre em contato avisando que chegou. Se chegou bem, nós reforçamos aqui a embalagem para que chegue bastante acomodados aí, seguros. E também, se tiver alguma dúvida na ligação, que a gente vai mandar para você um manual em PDF, para que você possa montar os seus amplificadores de forma correta e usufruir dele com qualidade. Nós vamos para você indicar o tipo de dissipador que você vai utilizar, o tipo de, a forma de conectar, se embora já vá com esse fio aqui, ó. Esse fio aqui, gente, é o fio que faz a ligação em ponte. Ele sai de um ponto chamado BD ali, que é bridge, e vem aqui para para a entrada de áudio do segundo amplificador. Esse é master e esse aqui é o amplificador slave, ok? Então vamos lá fazer os testes das outras placas. Por enquanto a gente não vai ouvir nenhum tipo de som, mas no final dos testes aí eu vou tentar colocar um áudiozinho para que vocês sintam a pressão aí dos Classic 20 V3 em ponte. Embora vocês já viram em vídeo anterior, né, o nosso Sankey, que a gente revitalizou, utiliza dois amplificadores desse aí ligado em ponte e batem certinho, viu? Funcionam muito bem, graças a Deus. Estou bastante satisfeito com esses amplificadores. E lembrando para vocês, tá, gente? Eu só estou comercializando placas até o final do ano, dezembro de 2023. Então, se você quer aproveitar e arrematar algumas placas PWT,
A hora é agora, não perca tempo, porque eu já estou com poucas unidades disponíveis. Temos várias unidades disponíveis de vários modelos, mas a que tem maior saída é a Classic 20 V2, que inclusive vende muito mais do que a V3. Está com preço campeão, ok? Duas placas dessa aí, da versão 2, se eu não me engano, está 390 pau, gente. Realmente vale a pena. Um sonsaço, você não vai ter dor de cabeça nem preocupação. Lembrando que essas outras placas aí não roda em ponte, tá? Só quem utiliza esse recurso é a Classic 20 V3, a PWT MK4 V12 e as placas do Atrium, as placas do Axe, todas elas, e as placas que eu estou fazendo das placas excitadoras, que podem também ser ligadas em ponte, utilizando um recurso que é implementado nas placas PWT. Observação, não é necessário nenhum tipo de placa adicional para ligar em ponte nesses amplificadores. Então vamos lá, mostrando para vocês o setup, para que vocês queiram observar como foi testado. E vamos dar seguimento aos testes das demais placas, tá? Quem quiser, gente, essa fonte também eu estou colocando ela à venda. É uma fonte robusta. Eu tenho várias unidades dessa aqui para serem montadas ainda, então eu faço por encomenda também, quem quiser. É recomendado, inclusive, para que você tenha uma melhor qualidade de energia para os amplificadores, ok? Então vamos lá dar seguimento aos testes. O vídeo vai ficando por aqui. Eu agradeço mais uma vez ao nosso amigo Luiz Eduardo e a todos vocês inscritos do canal. Se você não é inscrito, aproveita e faça a sua inscrição. E se quiser dar mais uma moral pra gente, faça a inscrição também em nosso clube de membros, tá? Temos vários tópicos lá que vocês podem fazer seu cadastramento e assistir vídeos exclusivos. Valeu, pessoal, um abraço e até a próxima.